Chega a ser quase irônico dizer isso, mas o Rio de Janeiro, de certa maneira, é uma cidade que não deveria existir. Porque quando você fala com urbanistas e etc., você vai chegar à conclusão que o pior lugar do planeta para você colocar uma cidade é um lugar em que você tem mar de morro, é um lugar em que você tem área pantanosa, é um lugar em que você teria, né, que fazer aterro, você teria que furar o morro, você teria que drenar pântano. Então, se a gente pensar por essa perspectiva, é uma cidade que, a rigor, já é um milagre por existir, né? Mas como do ponto de vista histórico, isso aqui era a última enseada, né? A Baía da Guanabara e etc., que dava uma certa segurança. Antes das embarcações chegarem à região do extremo sul para ter acesso ao Rio da Prata, isso aqui acabou tendo uma relevância e a cidade começou a crescer com essa perspectiva. E o Cais do Valongo é por onde chegaram, né, milhares, centenas de milhares de africanos entre o final do século XVIII e o início do século XIX. O que quer dizer o Valongo? É o Vale Longo. Se vocês pegarem a geografia, são duas montanhas e a rua hoje chamada Camerino era chamada do Vale Longo, que unia o mar até o centro da cidade. Essa região aqui toda era a região mais terrível da cidade, né? Por aqui entraram, talvez, segundo algumas pesquisas, cerca de 1 milhão de africanos. Imaginem o que não é isso num espaço de poucas décadas. Durante o século XIX, praticamente todos os capitais financeiros do Império tiveram ligação direta e participação direta com o tráfego negreiro. Ganhou dinheiro o grande financista que emprestava dinheiro para os armadores, como ganhou dinheiro aquela viúva que, com o pecúnio do falecido, comprava um ou dois escravinhos para ter um arrimo na velhice. Toda a economia do Império estava diretamente ligada e desfrutava do tráfego negreiro. A região do Valongo foi inicialmente ocupada para receber os africanos escravizados, que antes chegavam pela Praça 15, pelo centro da cidade, pelo então Paço Colonial e Paço Imperial. Como a cidade crescia no final do século XVIII, foi por bem, as autoridades entenderam colocar a chegada dos africanos num lugar distante. Quer dizer, o cais, no final do século XVIII, o cais do Valongo era considerado distante do centro da cidade. Então, a chegada dos africanos foi deslocada para lá, para diminuir os problemas que o tráfico trazia para a cidade, não é? As doenças e a mortalidade, e protegia, né, as consciências que não queriam ver a chegada dos africanos. Um lugar de chegada de africanos recém-chegados no tráfico negreiro é também um lugar de morte. As pessoas chegavam muito fragilizadas, muitas morriam, eram sumariamente incineradas ou semi-incineradas e enterradas num lugar específico chamado Cemitério dos Pretos Novos. Exatamente quando esse tráfico começa a ser proibido, finalmente ele é proibido em 1850, é o momento de grande boom de exportação do café, e aí essa região da cidade começa a crescer muito na segunda metade do século XIX, com os trapistas de café, com os trabalhadores de café. Os negócios, as lojas de café, a estrutura dos bancos, do comércio,
do transporte. Então, essa região da Pequena África passa a ser quase que o coração da cidade em termos de produtividade e riqueza populacional. Olha a cidade do Rio de Janeiro hoje, em 2014, a gente não tem a dimensão do que essa cidade era em 1905, 1910, porque era tudo junto. Em 1890, 95 era tudo junto, em 1915 era tudo junto. Você não conseguia separar, você não tinha uma noção espacial para separar a zona portuária da Cidade Nova, do Estácio de Sá, né? Tudo isso que foi denominado de Pequena África. A Pequena África foi uma expressão cunhada por Heitor dos Prazeres, ao que tudo indica, para definir aquela região, e a gente pode entender como uma forma de mostrar a presença afrodescendente na região, a força da cultura negra e afro-brasileira na região. E nesses locais onde surgiram os primeiros ranchos, os primeiros blocos carnavalescos, os primeiros candomblés da cidade do Rio de Janeiro, na Pedra do Sal, na Rua Barão de São Félix, era reconhecido por João do Rio como o maior candomblé da cidade, que era o do João Alabá, pai de santo de várias tias baianas, ali na Rua Barão de São Félix. Porque nós sabemos, né, que a religião africana, né, ela está no centro de todas essas questões, né? Então o cara é capoeirista, ele vai para o candomblé, ele está no samba, ele está no carnaval, ele vai frequentar as casas de Zungu, então ele está circulando em todos esses espaços. E esses locais de encontro construídos pela população negra, quando eu digo construídos é porque não era fácil ter isso. A polícia perseguia, a polícia não gostava de desordem. No Largo da Prainha, por exemplo, tinha uma casa de Zungu, que a polícia deu batida algumas vezes por desordens que tinha na casa de Zungu. Era um local onde os trabalhadores iam almoçar, eles não faziam as refeições. Era o Angu, e o nome Zungu, Angu, tem uma proximidade. E ali eram feitos grandes panelões de angu. Esse angu podia ser vendido na rua também, mas no caso ali na Rua da Prainha era numa casa que também congregava os trabalhadores na hora das refeições. Não era fácil conseguir isso, autorização para funcionar, mas funcionava. E eles acabaram impondo à cidade do Rio de Janeiro essa forma de viver. Não é à toa que a cidade do Rio de Janeiro vai ser um polo de produção cultural e de renovação cultural fundamental no Brasil e no mundo. Samba significa filha de santo nas línguas banto. E que samba, na verdade, o homem não dançava samba, né? Então, os homens, eles iam em busca, quando falavam do samba, era dessa cerimônia religiosa da macumba, que tinha as iaôs, as filhas de samba, as filhas de santo. Que, na verdade, né, após o culto religioso, é que com a mesma instrumentação do culto que se fazia, né, o que nós passamos a conhecer como samba, que eram as músicas voltadas, né, para temáticas profanas, né, que o cara falava das desilusões amorosas, falava da vida difícil, né, da pobreza, né, da malandragem principalmente. E muitos desses músicos saem dessa Pequena África, como Donga, Pixinguinha, Heitor dos Prazeres. Onde eles estão? Onde eles nasceram? Nessa região aqui, tá? A gente, por exemplo, tinha pertinho a famosa balança. A balança da Praça 11 e tal. Na balança você tinha o jogo de pernada. E é um negócio que, a rigor, você planta, você fica lá plantado, você fica o pé no chão e o teu oponente quer te dar uma banda para que você caia, para que você tome o tombo, enfim. É a roda da valentia. Agora, é fascinante como a pernada começava sempre com um canto, inovação algum. Né? Porque Ogum era o general da banda. E quando você começava, chegou o general da banda, chegou o general da banda, morão, morão, vara madura que não cai, morão, morão, a catuca por baixo que ele vai. Isso fez tanto sucesso que o Blackout depois assumiu a postura de general da banda.
Então aparecia o blackout com galhardões e etc e tal, e as pessoas achavam que era o general da bandinha, sabem de nada. Então, nesse momento, por exemplo, do samba carioca, o Getúlio Vargas estava interessado em formular essa cultura nacional do Brasil, né? Não apenas, né, com uma série de iniciativas, né, como criação de uma série de empresas nacionais, né, a Rádio Nacional entre elas, como também de valorizar, né, determinadas culturas que ele entendia como culturas nacionais, no caso o samba, né, que surgia naquele momento, né, esse samba carioca, e que encontrava espaço nas rádios, né? Esse encontro só poderia gerar muita coisa nova. Além do samba, eu quero destacar as escolas de samba, que estão nascendo ali pertinho, né? É no Estácio, é na Mangueira. A grande invenção carioca naquele momento é o samba de sambar, que é o samba do Estácio, que é aquele samba que numa onomatopeia brilhante Ismael Silva definiu como samba do bumbum paticumbum pro gurumbum, que é um samba resultado de uma mistureba, porque a mistureba que deu no samba de sambar mistura o pandeiro árabe, mistura o violão ibérico, mistura a muzenza dos batuques de Angola, né? Mistura os toques nagôs, mistura tudo isso, mistura uma lírica urbana que vai sendo definida na transição do século XIX para o século XX. E desse caldeirão você tem o samba de sambar com seus grandes codificadores, que são Brancura, Bide, Ismael, Baiaco, Edgar, Rubem, todos eles que circundavam essa região. A região da Estiva, a região do Porto, a região da Zona do Meretrício, a região do Estácio de Sá. Então vocês imaginem o impacto, o incômodo fabuloso que é pensar uma cidade que tem como os seus heróis civilizadores, que codificaram talvez a maior referência de construção do imaginário dessa cidade, que é o samba urbano carioca, né? Os camaradas que estavam lá traficando maconha, os camaradas que estavam lá colocando mulher na zona, os camaradas que estavam lá morrendo de sífilis, morrendo de briga de esquina, morrendo por causa de jogo da chapinha, morrendo por causa de um jogo de ronda. A fronteira entre o horror e a beleza, a fronteira entre a morte e a vitalidade, a fronteira entre a violência e o corpo, o beijo, né? O corpo que é violado e o corpo que é amado, né? O corpo inesperado, tudo isso no Rio de Janeiro é muito intenso. O Rio de Janeiro é a cidade que sacralizou o que é profano e profanou o que é sagrado. E talvez poucas coisas sejam tão poderosamente metafóricas desse Rio de Janeiro como o inesperado do jogo de capoeira, por exemplo. Aquela capoeira em que você não sabe onde é que o corpo vai parar. Porque o corpo carioca, ele pode parar na cama, mas ele pode parar na vala. O Rio de Janeiro é isso. Ele tem essa peculiaridade. E essa peculiaridade incomoda. A República, ela é muito mais perversa com o negro, né, com o pobre em geral, do que o Império, se a gente pensar. Quando vem a República, o negro desaparece do mundo do trabalho, né? Você tem aí, antes da República, o fenômeno da abolição. Então a abolição, ela vai deixar esses negros completamente desamparados. Eles vão estar no subemprego, né, no trabalho do comércio ambulante. E também muitos vão associar ainda trabalho à escravidão. E por conta disso eles vão negligenciar esse trabalho. Então surge aí toda uma questão em torno da malandragem. E eu vejo essa malandragem
né? Não de forma negativa, mas uma malandragem no bom sentido. É uma forma de você lutar, de resistir contra a pressão, né, desse Estado brasileiro, né, desde a colônia até a República. Por isso o recurso à malandragem, né? É o cara que vive de pequenos golpes, é o cara que vai jogar o carteado, né? E sempre a valer dinheiro, sempre apostado. Então, é o cara que vai se virar. E é o cara também, né, que vai ser um conquistador, né? Isso, vai ter muitas mulheres. Então, toda essa questão é uma forma de luta, de resistência, que vai fazer com que esses negros agora apareçam no mundo da desordem. E por aparecer no mundo da desordem, a repressão vai ser muito grande. O Brasil adota, de fato, um projeto muito contundente de promoção de um branqueamento racial. E esse projeto de branqueamento racial, ele se estabelecia em duas perspectivas com muita clareza nos primeiros anos da República. Ele era um projeto de branqueamento físico, de que as relações intrarraciais depurariam a raça até o ponto em que o Brasil não teria mais traços negroides ou indígenas em sua população, né? E um branqueamento que se estruturou em cima do Código Criminal de 1891, com a elaboração da Lei de Vadiagem. A Lei de Vadiagem estabelecia que a vadiagem deveria ser criminalmente punida. Só que ela era uma lei que não explicava exatamente o que era a vadiagem. Então você ampliava um arco para enquadrar na vadiagem tudo aquilo que fosse referência, né, dos traços de cultura, sobretudo afro-ameríndias, que o Brasil tinha e tem, e que a cidade do Rio de Janeiro particularmente tinha e tem. Talvez o elemento mais contundente desse projeto, do ponto de vista da urbanização da cidade, tenha sido a reforma Passos. Mas a reforma do Pereira Passos veio acompanhada de um código de conduta municipal que era um negócio muito sério, né? Porque o código de conduta que acompanhou a reforma Passos estabelecia, por exemplo, que passava a ser contravenção passível de se transformar em crime, se repetida, você andar descalço nas ruas do Rio de Janeiro. Como é que você lida com a realidade de que você não quer ser tratado como criminoso? Isso, evidentemente, te coloca numa posição de estabelecer canais mínimos que sejam de diálogo, mas, ao mesmo tempo, você não pode perder a vitalidade. E, muitas vezes, o que é vital para você é o crime. O crime na visão deles. Quem fazia capoeira era vagabundo. Na cabeça da sociedade, quem praticava capoeira era vagabundo, era marginal. Ainda tinha esse ranço da história. Um ranço da história que o sistema montou. É difícil hoje no Brasil você encontrar alguém que não tenha sido diretamente marcado a ferro pela questão da escravidão, né? E mesmo os senhores, o branco mais branco da melhor estirpe de escravagista é irmão de preto mais preto das escravas desse escravagista. O melhor sobrenome desse país, se tiver um pingo de consciência, sabe que aqueles ali podem ser descendentes do seu irmão negro, feito pelo seu tataravô branco. Exatamente como é que você pode lidar com esse dilema? E aí eu chego à segunda parte da pergunta, que é o nosso dilema. Mas eu sempre digo uma coisa e aí eu aplico a capoeira. Eu sempre lembro da fresta. E a fresta não é mole. Porque quando você via, por exemplo, uma Portela, né, desfilando com um enredo em louvação às seis datas magnas da história oficial do Brasil, aí você pensa, a Portela se adequou. Só que o naipe de caixas da bateria da Portela batia o Agueré de Oxóssi. Porque o patrono da bateria da Portela é Oxóssi. Então você reconhecia a bateria da Portela quando você ouvia aquilo. Era a Portela saudando Oxóssi na avenida e contando a história da batalha naval do Riachuelo. Aí quando você via, por exemplo, antes da Revolução do Pamplona, né, o Salgueiro falando das burrinhas do Debré,
E aí você falava, olha que coisa interessante. Mas aí vinha aquele naipe de caixas batendo o alojá de Xangô. Pá, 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 pá. Tucu, tacu, tacu, tucu, tacu, tucu, tacu, tacu, tucu, tacu, tacu, tucu, tacu, tacu, tucu, tacu, tucu. Isso é fresta. Isso é a subversão pela festa, pela fresta. Nas Américas, onde o negro foi economicamente escravizado, ele culturalmente foi o elemento civilizador. Uma tragédia sempre é uma tragédia. Não tem como você tirar da tragédia essa perspectiva. Mas há insights na tragédia que nos redimem como homens. Por isso a relevância da gente estar atento a tudo que acontece na zona portuária. Por isso a relevância de saber que a zona portuária, ela grita. Ela grita no que ela é e ela grita naquilo que ela não é mais, né? E por isso a necessidade vigorosa de contar, a necessidade vigorosa da palavra, a necessidade fundamental de falar, a necessidade de passar a herança da ancestralidade. A tradição é o elo, a tradição é aquilo que você acrescenta à corrente. A tradição é uma corrente que um outro elo vai ser colocado depois e você não sabe a princípio que outro elo é esse, né? Mas é o elo que joga para frente, é o elo que pensa lá na frente. Você vai lá atrás, você aprende, você escuta, você passa para frente, você dinamiza. O movimento popular, a sociedade civil, sempre se manteve atenta. Os moradores da região sempre guardaram na sua saga de oralidade, a força desse espaço aqui, quer dizer, a cidade, através dos seus habitantes daqui, nunca esqueceu o que se passou nesse pedaço de terra aqui, e aos poucos foram sendo resgatados. A academia estava atenta a isso. Quando começaram a escavação, a universidade imediatamente disse: atenção, o cais do Valongo está embaixo. E nós redescobrimos o cais. Ele está aqui, com aquelas pedras pisadas de sempre. E agora nós começamos o resgate do cais do Valongo como local de memória. Mas não é só aquele pedacinho de pedra, é esse entorno. Nós temos aqui a Docas Pedro II, que é um monumento a capacidade dos descendentes de africanos a contribuir decisivamente para a construção desse país. Porque nós pensamos sempre no escravo doméstico, no escravo das minas, no escravo da lavoura. Pois bem, foram filhos dos escravos das minas, das lavouras, dos escravos domésticos, os irmãos Rebouças, que construíram esse maravilhoso pavilhão que recebeu o nome de Docas Pedro II em homenagem ao monarca que permitiu a esses descendentes de escravos a privarem da sua intimidade e que valorizou o trabalho desses descendentes de escravos. Então, a Doca Pedro II complementa e dá sequência a esse sítio de memória ímpar, que é o Cais do Valongo. Porque com a Docas Pedro II, se fecha uma equação. Aqueles que entraram aqui a ferros ferrados, geraram filhos e netos que seguiram construindo esse país. A herança africana é a construção da nação que a gente vive hoje. E como Valongo é a expressão da tragédia, é a expressão da dor, é a expressão da injustiça máxima, da exclusão absoluta, Docas Pedro II é a expressão da superação, da conquista, da transformação, da tragédia em realização humana positiva.
E aí vem a pergunta, e como a cidade vai lidar com isso? Como é que a cidade vai... E aí quando a gente pensa na cidade, a gente pensa a capoeira é a cidade, o samba é a cidade, né? A macumba é a cidade. Mas eu acho que a cidade do Rio de Janeiro vai continuar com esse embate, porque esse embate é fundador da própria ideia de cidade. E aí o que eu vou dizer talvez seja surpreendente. A história do Rio de Janeiro não me permite ser pessimista. Se eu fosse pessimista, eu estaria negando a história da cidade do Rio de Janeiro. Gente, porque tudo isso não era para existir. Esse filme, essa entrevista, isso daqui não era para ser feito. Não era para ter nada disso. A capoeira não era para estar sendo jogada hoje. O samba não era para estar sendo cantado hoje. Né? Então não era para existir. A gente está falando de um milagre. Mas eu acho que a cidade ela é dinâmica demais. E a trajetória da cidade do Rio de Janeiro, do povo do Rio de Janeiro, é a trajetória de quem deu nó em pingo d'água. A cidade do Rio de Janeiro, ela vive um momento muito complicado, mas sempre viveu. Mas acho que o fundamento da cidade existe, o fundamento da capoeira existe. Acho que há um momento do grito e há um momento do silêncio, né? E acho que está na hora da gente olhar um pouco mais para essa cidade do Rio de Janeiro que silencia, mas que no silêncio dá a volta ao mundo. E dando a volta ao mundo começa a jogar. É essa cidade que eu acho que vai ser a nossa redenção. É essa cidade que eu acho que vai sobreviver dando nó no rabo da caninana. Na minha terra eu vivia, colega velho em Angola eu era rei. Na minha terra eu vivia, colega velho em Angola eu era rei. Homem branco fez-me escravo no porão, muito penei. Minha morte Deus não quis, colega velho, na Bahia eu cheguei. Ai, oi, oi, nova terra eu encontrei. Português me fez escravo, colega velho, minha história eu guardei. Na mandinga me fiz safo, capoeira me livrei. Hoje em plena liberdade, colega velho, novamente eu sou rei. Ai, oi, oi, eu de novo me achei. Os meus filhos concebi, na Bahia os criei. Oh, que terra hospitaleira, colega velho, no Brasil eu morrerei. Camará, e viva meu Deus. Viva meu Deus, camará. E viva o mestre. Viva o mestre, camará.